Olá, gente, tudo bem? Bom, eu estou aqui analisando um pouco sobre a vida e aí eu percebo quantas pessoas estão precisando de pessoas. É sério isso, tá? Nada substitui uma boa conversa, alguém que saiba ouvir sem acusar. Chega de robôs, né? Chega de zumbis. Eu não sei onde o ser humano quer chegar com esse modelo moderno de ser. É preciso voltar a ser gente. Despertar os sentimentos adormecidos e procurar felicidade no simples. A verdade mesmo é preciso voltar para Deus. Aí sim eu vou acreditar em um mundo melhor. A regra é simples: amar o próximo. Você tem feito isso? Ame o próximo. Ame as pessoas. Até a próxima inspiração. A gente se vê por aí.